Salve, salve, galerinha! Voltamos aqui com ele, o nosso cosplay aí, o nosso querido Viking, Eric aí do Jack. Bom, chegamos aqui, praticamente quase aqui, na porta do Boys, galera. A gente tá encarando aí o nosso, querido aí, armadura de dragão. Mas antes, lembrando a vocês, chinelada no joinha, galerinha, não esqueça daquela chinelada no joinha, pois ajuda demais o canal. E quem puder compartilhar meu trabalho aos amigos para que eles conheçam ele, eu agradeço, viu, galera? Vamos partir então? Já estamos partindo já, né? Pegar esses camaradinhos aqui pela flecha para me encher a paciência da minha pessoa. Opa, agora falta aqueles dois ali. Perfeito! Tem aqueles camaradinhos ali em cima. Mas também vai ser a mesma coisa. Atrai esse maluco pra cá. Vem, doidão. Vem, malucão. Pode vir, pode vir. Opa! Agora aquele outro ali, a gente vai também dar umas flechadas nele, ó. Opa, peraí, estou errando, ó. Uma, duas, já veio ele. E na segunda lá vem ele. Pronto. Tem que ficar de boa. Você é doidão. Opa! Vamos abaixar aqui, levantar, né? Levantar ali. Aquela grade ali. Encarar aqui o pé do dragão. A pata do dragão, galera. É a pata, é a pata. A pata do dragão que tá com fungo. Fungo ali, diferente ali. Vamos aí do fungo aí, da pata do dragãozinho. Uma machadada mata os dois de uma vez. Que beleza! Agora sim, hein? Ó, que top, hein? Vamos pegar isso aqui. Nem precisava estar pegando isso, mas tá bom. Isso aqui eu quero. Não, isso não. O que eu quero é isso aqui. E vim pra cá também pra pegar um negocinho aqui embaixo, ó. Fragmento de osso de morto-vivo, que é bem interessante pra gente, galera. Pegar também isso aqui, ó. Muito bom. Pedaço de titanita pra deixar nossa arma no máximo, galera. Bom, feito isso, voltamos lá pro santuário. Tem que voltar pro santuário, galerinha. E voltar pro santuário, porque a gente vai deixar o nosso machado aí no máximo, tinindo. Vamos upar até no máximo, pra ficar topzera. Agora a gente vai deixar o bichinho no máximo. Reforçando o machado e deixando ele no máximo. Beleza, agora a gente pega isso aqui e põe pra cá. Mais umzinho. Fechou. E como é que ficou isso?
Bom, ficou desse jeito. Olha como é que tá o machado. Machado de batalha de 1000 de ouro, com uma joia pesada, mais 10. Escala A, porque eu tô com 40 de força. 249 mais 219, galerinha. Tá bom demais, hein? Tá muito bom. Dando um total de 468 em uma mão, né? Em uma mãozinha só. Segurando em duas mãos, ele vai pra 498, galera. É. Então é isso, galerinha. Já fortificamos a nossa arma, então vamos partir agora para o boys. Vamos lá pro boys. É, vamos partir pro boyzinho. Que é a armadura de dragão. Então agora a gente vem pra cá e vamos percorrer esse caminho até entrar no boys, na arena do mesmo. Vamos embora então. Foi. Foi. Vamos partir. Já não tem mais o dragãozão. Só tem esse dragão aí, albino. Que está morto. E eu vou passar correndo. Não vou encarar aquele camarada lá em cima, não. Não tem necessidade, então eu vou passar correndo. Chamá-lo para baixo. Pra cá. Vambora. Ok. Fazer o corta-caminho, que é bem interessante, né? Feito o corta-caminho, vamos invocar aqui um dos nossos ajudantes. E também é um viking. Eita, nós! É um viking também, galerinha. Também é um viking parrudo. Olha o tamanho do martelo do bicho. Eita, vamos embora então. Partir pra ele. Armadura de dragão, galera. Opa, eu vou usar me duas mãos. Já vou passar o feralzinho aqui. E partiu. Epa. Bombeou, hein? Especial dele. Bombeou de novo, cara. É porrada de lá e porrada de cá. É marreta de machadada. Opa. Eita, nós. Matou, galera. Matou. Não aguentou. O cara dele, Eric Blue Jax, mas não aguentou. Machadada e marretada no bicho, que o bicho não aguentou a pressão, galera. Então é isso aí, galerinha. Até o próximo boys. Eita, nós até o próximo boys. E valeu e fui.